quando você tem uma lavanderia assim, assim como a Priscila vazia, não, aparente, gente, com prateleiras, né, assim, entendeu? Quando você tem uma lavanderia assim, ó, com prateleiras, com coisas expostas, é óbvio, mas o óbvio também precisa ser dito, que ela precisa estar organizada, né? Então, como vocês estão vendo, quer dizer, vocês não estão vendo nada, que vocês vão ver, né? Que eu vou organizar junto com vocês. Então, como vocês vão ver, né? Eu vou organizar agora aqui para que tudo fique exposto, prático e bonito. Porque, afinal, a beleza faz parte da organização. A beleza, ela é um resultado de quando a gente organiza. E sim, ela é a prova, ela é o carimbo de que passou organização por aqui. Pra começar essa organização, eu vou prender o cabelo, que eu não tô aguentando. Fica no meu rosto. Então agora nós vamos ficar com uma coisa mais clean, tá? Inclusive mais profissional, você vai ver. Agora sim, vamos à organização, certo? E é claro que quem está aqui comigo, minha fiel escudeira, ali encaixa. Dessa vez eu trouxe tamanhos diferentes, sim, minha senhora, né? Vamos usar caixas grandonas também, né? Pequenas e grandonas, tá? Olha essa que massa, gente. Olha, parece ter um vidro na minha mão, né? Mas não é. Acrílico, tá bom? Coisa mais linda do mundo, né? Essa daqui é uma grandona. Vocês que às vezes perguntam os tamanhos... Essa é uma de 36 por 29 por 15. Ela tem 36 assim, 29 de frente, tá? E 15,7 centímetros de altura, tá? A altura dela é maravilhosa. Eu adoro essa altura daqui. Ela é muito boa. Já usei em armários. Você já me viu usando embaixo da cama baú. Se não me viu, é porque tu tá marcando bobeira, entendeu? Porque aqui no canal do YouTube você vai encontrar um vídeo meu organizando embaixo da cama baú com esta mesma caixa, só que, entretanto, todavia, a tampa que imita madeira não existia. Ah, e agora nós temos ela, que deixa tudo mais bonito, né? Vamos combinar. Sim, é uma tampa que imita madeira, mas é plástico. Ou seja, podemos utilizar na lavanderia, não tem problema de molhar, de cair um produto e estragar uma madeira, porque não vai, porque uma madeira é ótimo. Estragar a madeira. Por quê? Porque não é madeira, é plástico. Maravilhoso, né? Mas de longe, ó, caixa com tampa de madeira. Chique, né? Fala sério. Cada dia mais chique nesse canal. Então vamos à organização. Por que que eu botei essa caixa aqui? Eu não faço ideia. Vamos começar de outra forma, tá? Primeiro de tudo, como é que a gente começa essa organização de lavanderia, né? Primeiro, eu agrupei, tá? Todos os produtos de limpeza que precisam ficar aqui. Não só limpeza, né? Limpeza e também produtos de lavagem de roupa, tá? Porque a máquina de lavar está aqui, ó. Onde eu estou apontando, ou seja, a minha frente, né? Aqui atrás tem as prateleiras, né? Utilizaram esse cantinho da lavanderia, muito bem pensado, para acomodar, né? Um mini armário, ou seja, um espaço realmente para colocar caixas com produtos de limpeza. A máquina de lavar fica aqui, ó, aqui aquecedores, máquina de lavar, e para lá para frente um tanque, e aí acaba a lavanderia, tá? Aqui dentro é uma portinha, tem um mini quartinho, né? Mas que não abriga os produtos de limpeza. A melhor opção é realmente isso aqui, que fica o máximo. Só que, né, como eu falei no início do vídeo, quando a gente vai organizar algo que fica assim, ó, exposto, tá? Essas prateleiras daqui, elas dão, sabe pra onde? Diretamente para a cozinha. Ou seja, quem entra na cozinha vê a lavanderia. Tem que estar bonito, minha senhora. Então vamos deixar isso bonito, né? Vamos começar colocando nessa primeira prateleira aqui de baixo, tá? Coisas de lavar roupa, né? Lavar roupa, tirar mancha, tudo que é relacionado à roupa. Combinado? E aí eu vou começar a fazer, vou começar a colocar as caixinhas, né? E começar a agrupar por categorias. Tipo, lavagem de roupa com tira-mancha. Aí do lado alguma coisa com
aquelas coisas que a gente usa também na máquina para lavar uma roupa, um desinfetante, tipo lisoforme, né? É, vinagre. Vinagre é ótimo para lavar roupa. É, e a gente pode fazer uma outra prateleira com uma outra categoria. É, coisas de limpeza de banheiro, sabe? É, desinfetantes, tá bom? A gente vai criando as categorias conforme as prateleiras vão mudando. Bora lá então, mão na massa. Eu tenho uma caixa grandona, tá? Com tapetes de banheiro. Isso aqui são tapetes de banheiro, né? Que são... Achei que eu tava molhada. Que são tapetes de... Que se guarda aqui na lavanderia, tá? Aí eu tô guardando aqui na parte de baixo. É... E assim, tapete de banheiro geralmente é uma coisa que a gente guarda e fica feio, né? Tapete de banheiro, pano de chão. Mas olha, eu vou te mostrar hoje nesse vídeo que tapete de banheiro, pano de chão vai ficar na tua lavanderia e vai ficar lindo. Tu vai ter uma lavanderia de mil ótimo, filho. Porque olha isso. Fala sério. Tá bonito, não tá? Então vamos seguir aqui. Separei, tá vendo? Dentro de cada caixinha tem uma categoria diferente, né? Aqui embaixo ficou basicamente a parte de lava-roupa. Então, dentro dessas duas caixas tem lava-roupa, tira-manchas, né? E aqui do lado é o lisoforme, né? Que é um tipo de desinfetante que a gente usa na roupa, certo? Então, ficou próximo também das roupas. Aqui do lado é aquela caixa grande que eu mostrei, né? Com os tapetes de banheiro, tá? Logo acima, uma outra caixa também grande, do mesmo tipo. Pra quê? Por que eu botei uma em cima da outra? Pra manter uma simetria, tá? Ou seja, caixa grande. E aqui, caixas pequenas, tá bom? Caixas fininhas, né? Então, caixas fininhas, caixas grandes, tá? Pra poder manter uma simetria, uma coisa mais bonita visualmente, né? Já nessas caixas fininhas aqui em cima, eu coloquei os materiais de limpeza separados, assim, né? Aqui tem só detergente. Aqui é meio que, assim, é... Tem uma coisa de limpeza de cozinha, por exemplo. Tem desinfetantes, dois tipos de desinfetantes diferentes. E aqui Cif, né? Aquele Cif, aquele saponáceo, tá? E aqui do lado, limpeza de banheiro. São vários tipos de produtos de limpeza de banheiro, tá? Já aqui em cima, toda a parte de pano, esponja, saco de lixo, é, tira-pó, né? Todas essas coisas separadas em caixas também... É, menores, tá? Para que cada um ficasse dentro, para que cada categoria ficasse dentro de uma caixa, né? E aí, como é tudo muito coloridinho, fica muito bonito, né? Nessa caixa transparente, tá? E dá pra gente usar a tampa, né? Para também não ficar caindo poeira, tá? Diferente desses aqui que são compridos e a gente vai puxar para pegar as coisas dentro, ali não, ali a gente bota a tampa para poder pegar só quando for usar, né? Quando for repor em algum lugar. Então ali fica tipo um estoque. Ah, então a gente separa assim por cor, fica mais bonito, fica mais agradável visualmente. Porque como essa lavanderia é aberta, né? Foi o que eu disse lá no início do vídeo. A gente precisa trazer uma beleza, uma questão da cor, uma questão da transparência das caixas, né? E a tampa química, a madeira também ajuda a trazer essa beleza. E aí, você na sua casa, como é que é a sua lavanderia, né? Você tem uma lavanderia desse tipo assim, toda aberta, né? Você já tinha pensado nisso, que a sua lavanderia tem que ser organizada, tem que ser bonita visualmente, para que se consiga manter a ordem, para que você tenha tudo exposto e bonito, né? Optou por ter coisas expostas, tem que ser organizado, gente. Não tem jeito, tá bom? Aceita que dói menos, tá? Aceita e organiza, que é mais fácil. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo, como sempre,
alguns detalhes sobre a linha encaixa da Plazútil e onde você pode encontrar mais detalhes e também todas essas caixas para comprar aí aonde você mora, né? Sempre tem um linkzinho, toda uma descrição aqui embaixo. Tudo aqui foi organizado com a linha encaixa da Plazútil, né? E como você pode ver, ela traz não só praticidade, mas também muita beleza para qualquer ambiente que ela entra. Divide comigo aqui nos comentários como é que tá a lavanderia aí da tua casa, que eu quero saber. Um beijo, até o próximo vídeo.